Família de Patrícia Silva lança comunicado e apelo, a TVI tem que intervir. Patrícia Silva está a ser alvo de muitas críticas devido aos seus confrontos com Miguel Vicente. Patrícia Silva tornou-se uma das concorrentes mais odiadas do Big Brother, segundo as sondagens do programa. Nos últimos dias, a concorrente tem protagonizado vários confrontos com Miguel Vicente. O que lhe motivou muitas, e duras, críticas. Como tal, a família decidiu emitir um comunicado em seu nome. Escolha o amor. Nenhum facto justifica o ódio, não há injustiça que justifique a amargura. Escolha o amor. Escolha a alegria. Recusarei a tentação de ser cínico. A ferramenta do pensador preguiçoso. Recusar-me-ei a ver as pessoas como nada menos que seres humanos. Pode ler-se num post de Instagram. Escolho a paz. Viverei o perdão. Perdoarei para que possa viver. Escolho a generosidade. Serei generosa para com o mal, pois é assim que Deus tem tratado a mim. Escolho a virtude. Prefiro ficar sem um tostão a ganhar algum desonestamente. Lê-se ainda. Por fim, o gestor da página completou com um apelo a Patrícia Silva, força Patrícia. Estamos aqui fora a enviar-te energias positivas. Continua verdadeira e humana. O post foi, depois, partilhado nos stories do Instagram, com um pedido dirigido à TVI. A Patrícia não merece este ataque de pessoas doentes. A TVI tem que intervir, temos que ter empatia.